Stay stretchy. Incomodando? Eu ser um abortista da cidade. Aquilo não foi cantar. Isso é cantar. Adoro doce, bala em chiclete. Como chocolate com a minha gata Bete. Juntando uma grana vou comprar tudo pra ela. Ela tá na minha mala, na cadela. Adoro doce. Esta é ser minha casa. Entra, por favor. Se eu quero comprar um carro com imã de machismo, você vai... Tudo bem, é o seguinte. Se pagar bom preço, você coloca um ímã nele de vagina? Não. Para mim, tudo bem. E vamos poder... Menino travesso. Tá, mas não depois das 7. 8. Fechado. É muito idiota. Para seus amigos, porque eu não quero chegar em casa e encontrar um bando de coelho prostituta no meu sofá. São criaturas sujas, Dave. Nunca ficamos com eles. Que é nosso único amigo. Não. Não vamos apressar as coisas. Vamos começar comigo sendo... Mecânico e abortista da cidade.